E aí, galera do Honda Geral, boa tarde, seja muito bem-vindo. Nessa segunda-feira chuvosa, seguimos com muita informação para você. Olha, já vamos começar falando de um mistério em Batiba, no sul do estado. O corpo de uma fisioterapeuta de 23 anos foi encontrado em uma ribanceira. A vítima foi identificada como Jéssica Marques, que estava desaparecida desde ontem. Ela teria ido ao centro da cidade e desde então não foi mais vista. O corpo da jovem estava em uma ribanceira bem próximo à moto dela. Moradores da região disseram ter ouvido gritos durante a madrugada. Ainda não se sabe o que aconteceu com a jovem, mas familiares perceberam algumas marcas no corpo da jovem. O corpo já foi encaminhado ao DML, vai passar por exames, né, que podem apontar a causa da morte. E a polícia trabalha com duas linhas de investigação: latrocínio ou um acidente de trânsito. Em Viana, um policial militar trocou tiros com traficantes no meio da rua. O PM disse ter sido vítima de um ataque, mas quem estava no local contou que tudo não passou de um mal-entendido. O suposto ataque aconteceu no final da tarde de domingo, nesta rua que fica no bairro Santa Terezinha, em Viana. Envolveu um sargento da Polícia Militar e pessoas que estavam armadas neste canto da rua. Um sargento da Polícia Militar que trabalha no 1º Batalhão em Vitória disse que estava chegando nessa rua quando três homens atiraram contra ele. O sargento revidou. Os homens fugiram por esta escadaria aqui, mas em buscas feitas logo depois, dois suspeitos foram detidos, um deles adolescente. O policial militar relatou que a ação teria sido um ataque contra ele. Mas o morador que estava na hora dos disparos contou uma versão diferente. Não ia fazer nada não, e aí chegou e puxou a arma e começou a atirar. Aí os caras estavam armados também, correram para a linha e trocaram tiro com ele. Mas nós nem puxou a arma assim da cintura não para mostrar ele não. Ele que saiu do carro e já saiu atirando já. Ele achava que vocês seriam uma ameaça? É, eu acho que ele achou que nós ia atirar nele, fazer alguma coisa com ele. Mas nós não ia fazer nada não. Engano ou não, foram os moradores da rua que mais sofreram com esse embate. Essa senhora de 60 anos ainda está assustada. Na hora dos tiros, algumas pessoas pularam a casa dela. Eu tinha deitado e eu vi os... aqueles bate-tiro, entendeu? Aí eu levantei assustado, que a gente já vê meio assustado aqui, né? A gente não anda tranquilo. Ela conta que mora aqui há mais de 30 anos e nunca tinha passado por algo assim. Ontem, vou falar a verdade pra você, hoje foi um domingo, eu passei meio assustei mesmo, entende? Eu não esperava isso, entendeu? Não esperava. Com certeza, ninguém espera uma situação dessa, né? Mal entendido, tá meio estranha essa história, né? Olha, dois suspeitos de participar do crime, um homem de 19 anos e um adolescente de 16, foram localizados e conduzidos à Delegacia Regional de Viana. Agora vão ter que se explicar à polícia, né? E de repente podem ser autuados, apreendidos no caso também do adolescente, né? Aqui em Vitória, um outro caso envolvendo um policial militar, ele foi baleado durante uma troca de tiros com os criminosos. Vamos ver. Isabela, esse fato aconteceu no último final de semana no bairro Conquista, aqui em Vitória. Uma viatura da Polícia Militar foi abordada por uma senhora que contou aos policiais que ela tinha sido expulsa de casa por traficantes e que morava no alto do bairro. Os militares então foram averiguar essa informação e, ao chegar no alto do morro, foram recebidos a tiros por alguns homens que estavam armados lá. Houve tiroteio, troca de tiros. Um dos disparos atravessou o colete de um dos militares numa área bem sensível e atingiu o abdômen dele. Só que, por bênção divina, na verdade, esse tiro não foi fatal. O colete, mesmo sendo perfurado, absorveu o impacto do disparo e o policial ficou com uma grande queimadura na região atingida. E esses confrontos, Isabela, têm se tornado cada dia mais comuns. Os registros são feitos em toda a Grande Vitória. Cada vez mais, a bandidagem cresce aí em cima da polícia. E aí fica para as autoridades, né, tomar uma providência para evitar que isso continue acontecendo e que um policial militar que está aí para proteger a população não se transforme em vítima, não é mesmo?
Certeza, falou, e nossa repórter policial Suzy Faria, veterana, a gente tem que fazer o elogio, porque ela tem super credibilidade, eu acho que é uma das pessoas que tem mais fontes aqui do Espírito Santo. Parabéns aí pelo trabalho, Suzy. E realmente, pelo que ela tá falando, é verdade, né? Policial é uma profissão de risco, né? Por isso que sempre tem que estar bem preparado, treinado, com coletes e armas em boas condições, para proteger quando precisa, né? Porque são os agentes, os militares que estão à frente de toda a situação, protegendo a população, ficam na linha de tiro, né? Então realmente tem que estar com tudo ok para dar tudo certo, né? Agora, pausa nas notícias, chegou a hora de falar da Máximos Odontologia, uma clínica especializada em devolver a alegria de sorrir. Você aí de casa conhece os implantes dentários com carga imediata? Na Máximos Odontologia, você vai conhecer esse procedimento que tem devolvido aos dentes fixos aos pacientes de uma forma muito rápida. Com a carga imediata, a instalação dos dentes fixos acontece no mesmo momento ou até poucos dias após a colocação do implante. Existe a possibilidade de você entrar na clínica sem nenhum dente e sair de lá com um sorriso novinho. Com os implantes de carga imediata, a redução do tempo entre o início e o término do tratamento é algo impressionante, gente. Realizar um implante na Máximos é rápido e super tranquilo. Para tirar dúvidas sobre o procedimento, agende uma avaliação com os especialistas em implantes com carga imediata na Máximos Odontologia. Vou te dar o telefone, anota aí, 3376-1336, ou se você preferir, você pode mandar também uma mensagem pelo WhatsApp, 99808-8651. A clínica fica na rua Aleixo Neto, número 321. Máximos Odontologia Avançada. Sorrir faz a vida melhor, não é verdade? Olha, nós voltamos para as notícias do dia. Na Serra aconteceu uma ação covarde e cruel que resultou na morte de uma adolescente. Foi durante um assalto a um mercado. Sem mais nem menos, um bandido atirou e atingiu a cabeça da vítima. Câmeras de segurança registraram o crime. Eu achei que ela tinha desmaiado. Mas quando eu vi ela deitada no chão e a cabeça dela já rodada de sangue, eu desesperei. Eu não acreditei mesmo, não. O desespero da dona Nazaré foi ver a afilhada Kathleen Costa Sampaio, de 16 anos, ser morta durante o assalto. Câmeras de segurança registraram o crime. A adolescente é essa de camisa vermelha. Ela fazia compras com a madrinha e o padrinho quando bandidos armados invadiram o mercado e anunciaram o assalto. Kathleen e mais 7 pessoas foram feitas reféns. Eles chegaram em 2, um fez o limpo, né? Roubou todo mundo, roubou o caixa e ele entrou armado e ficou na porta. A gente pensou até que era uma brincadeira, entendeu? Mas ele falou que não estava brincando. Agora a parte mais dramática desse assalto. Kathleen passou mal e pediu para que um outro refém que ela não conhecia protegê-la. Mas de repente um tiro foi disparado e acertou em cheio a cabeça da adolescente. E na hora dele sair, ele disparou o tiro que atingiu ela. Não teve reação, ninguém reagiu, nada. Foi na frieza mesmo. Por que ele escolheu ela? Ou era a pessoa que estava junto com ela? O que que aconteceu? Menina, eu também queria saber disso, viu? Porque com tanta gente ali, ela. Também não sei. O crime aconteceu dentro desse mercado do bairro Jardim Juara, na Serra. Quando o tiro foi disparado, por pouco, essa outra mulher também não foi atingida. De tão traumatizada, ela quase não lembra o que aconteceu. Eu só vi que botou todo mundo junto lá e foram quando deu o tiro. Tava assim, ela na minha frente e ele mais ou menos atrás, né? Não vi como que se foi pra ela mesmo, se foi pra menina, não sei. Após a morte da adolescente, os bandidos fugiram a pé, levando celulares e dinheiro do comércio. O crime chocou a população do bairro, que é novo, mas já está marcado pela violência. Parece que tá assim, a gente tá no abadão aqui, porque ninguém vem, nem polícia passa, ninguém quase vem aqui. Não, tá difícil, né? Porque também, porque o tom que o bairro é bom, era tranquilão. Nunca tinha acontecido isso, agora sempre está acontecendo constante isso.
Olha, nós desejamos pêsames para a família dessa jovem que tinha sonhos, tinha uma vida pela frente. Esperamos também que os assassinos sejam identificados e paguem pelo que fizeram. Infelizmente, essa é uma situação que ninguém espera. Uma jovem que ninguém reagiu, pelo contrário, ela passou mal. Não sei se ela teve, de repente, uma queda de pressão, né? E com muito medo, quis tentar se proteger. Mas, infelizmente, esses jovens no mundo do crime, com armas nas mãos, achando que podem tudo, acabam cometendo uma tragédia dessa. É muito triste a gente ter que noticiar uma situação dessa. Agora, gente, temos outro flagrante para você. Um homem que foi executado com mais de 20 tiros dentro de um bar em Linhares. É hora do Olho Vivo. Foram momentos de tensão, pânico e correria. Noite de sábado no distrito de Rio Quartel, em Linhares. Clientes aproveitam para curtir em um bar, inclusive esse homem de camiseta amarela. Ele parece pagar a conta, mas antes de ir embora, bandidos aparecem no local. Os criminosos estão encapuzados. Todos armados. O alvo deles é exatamente o cliente de camisa amarela. As cenas são fortes. Mais de 20 tiros são disparados. A violência ainda continua. Mesmo com a vítima já morta, os criminosos continuam atirando. Enquanto isso, outros clientes do bar se escondem até embaixo da mesa para se proteger dos disparos. A vítima foi identificada como Luciano Mota, de 33 anos. Após o crime, os bandidos fugiram e a polícia já investiga o caso. São cenas fortes, né? A gente até congela porque é muita violência. E tá claro que é uma execução ali. Eu não sou polícia, mas se o cara já chega atirando, já sabe o alvo, é porque tá procurando ele mesmo, né? E agora com essas câmeras, de repente isso ajuda a polícia também. Se você identificou alguém, apesar de estar encapuzado, às vezes pelo tipo físico, se você sabe de alguma coisa, você pode denunciar no 181, que é o Disque Denúncia, e não precisa se identificar, tá bom? Gente, para tudo, chegou junho, chegou festa, chegou o arraiar de preços baixos da Construbom. Olha quem está aqui comigo, vem cá, Construnildo, meu amigo, sempre alegre, tudo bom com você? É isso aí, você já deve ter visto ele, né? Aqui no Honda, também em alguma loja da rede Construbom, sempre animadíssimo, né? Construnildo, a gente vai falar de coisa boa, né? E a gente nunca tá sozinho, sabe por quê? Tem também o Tonho dos Couros, o matuto mais famoso do Espírito Santo, que está em uma das 48 lojas da rede Construbom no estado. O Tonho sempre traz notícia boa, né, Construnildo? Vamos ver o que ele traz hoje pra gente? Roda aí! Tudo bem, coisa linda? Nós estamos aqui em uma das 48 lojas da rede Construbom para mandar o arraiar de oferta da rede Construbom. E eu começo assim, ó. Se liga nessas dicas que eu vou mandar o Tom. O melhor pra sua obra tá na rede Construbom. É isso mesmo, a gente começa por esse telhão aqui. É a telha de fibra ou cimento da Eternite, é aquela telha grandona. É do 2,44 por 1,10, custa só R$36,90. Eu tô falando R$36,90 à vista, esse telhão, aquela grandona, viu? E essa outra super oferta maravilhosa aqui, que é a super manta líquida da Quartzolite branca, esse balde de 12 litros, custa R$159,90. R$159,90 à vista, eu tô falando dessas super ofertas aqui na Rede Construbom, é esse mês todinho de junho, é pra você que tá assistindo nós. É isso aí, Tonho. Agora é a hora, né? Com essa chuva tem que ter mesmo, né? Uma telha que segure bem pra não chover dentro, pra reforçar, né? Com certeza, né, Construnildo? Já tá, ó, apoiando. Gente, mês de junho é o mês de fazer a festa na Construbom. E tem mais. A gente sabe que não tá fácil, né, pra ninguém. Por isso, pra facilitar pra você, você pode usar o cartão Construbom, que tá aqui. Ele sempre traz pra gente mostrar, pra você ver como é que é. E você pode dividir as suas compras em até 10 vezes, não é isso, Construnildo? 10 vezes
aqui no cartão Consul. Funciona como um cartão de crédito. Então fique ligadinho que a gente vai falar de promoções amanhã para você aqui também. Fechado? Amanhã você tá de volta? Vem cá que a gente vai falar de coisa boa. Muito obrigada, viu? Olha, a gente vai para o intervalo rapidinho, já eu volto para te contar uma história de uma dona de casa que esperou por 3 meses para receber um novo coração. Ela foi transplantada e mais do que nunca, agora sabe da importância de ser um doador. Nós voltamos já para te contar essa história. O Roda Geral está de volta e agora conta a história da Jussara. Por causa de uma doença, ela precisava de um novo coração. Foram 3 meses de angústia, de espera, até que a boa notícia chegou e ela seria transplantada. Isso só foi possível porque a pessoa que doou o coração, antes de morrer, manifestou o desejo de ser doadora. Quem conta os detalhes dessa história pra gente é Débora Moraes e o cinegrafista Alberto Pires. Vamos ver. Essa é a Jussara, no auge dos seus 47 anos, com saúde, rodeada de carinho da família, mas pensar que se não fosse um ato de amor, ela não estaria mais aqui para contar a própria história. Tá marcado na minha vida, assim, um renascimento. Eu nasci de novo. A oportunidade que Deus me deu de nascer de novo. Nessa vida, muitas histórias se entrelaçam. O que pode ser uma tragédia, às vezes tem cura, ou da própria dor é que vem a salvação. Aos 32 anos, Jussara parecia ter uma vida saudável, não tomava remédios, se alimentava bem, mas de repente sentiu uma dor de cabeça insuportável. Eu abaixei para pegar uma caixa no chão. E quando eu abaixei, me deu uma dor de cabeça muito forte. E aí falei com minha mãe, minha cabeça tá doendo demais, eu vou morrer, porque a cabeça parecia que ia explodir. O primeiro diagnóstico foi apenas crise de enxaqueca, mas as dores aumentaram, o braço ficava dormente, sinal de que tinha algo errado. Descobriram que ela sofreu um AVC, foram 9 dias de internação, até que passou mal de novo e um cardiologista pediu uma bateria de exames do coração. E aí veio a notícia preocupante. Nesse exame, o médico constatou que estava com miocardiopatia dilatada, o coração estava grande. E eu já tive que entrar com medicação para poder ver se o coração paralisasse, se ele não continuava a crescer. Para conseguir viver, Jussara colocou um desfibrilador interno, acoplado ao coração, que emitia impulsos elétricos. Mas anos depois, ocorreu uma ameaça. Uma bactéria se alojou no aparelho e ela teve que retirar às pressas. A vida passou a depender de uma escolha, não dela, mas de alguém antes de morrer. O médico chegou para mim e falou: Jussara, infelizmente, na medicina, remédio, eu não tenho mais o que fazer. A única coisa que nós temos para fazer agora, que pode te dar uns anos a mais de vida, é o transplante. Ao todo, foram 13 anos de angústia para toda a família. Jussara estava no CTI de um hospital particular, ainda se recuperando da infecção por bactéria. Até que às 8 horas da noite, os médicos repassaram a notícia tão esperada de um coração para transplante imediato de uma vítima de acidente de trânsito. 2 horas da manhã, Jussara renascia com um novo coração. Foi um divisor de águas mesmo. Foi o momento que eu achava, né, não tem jeito mais, vou morrer. E no último dia, na última dose, Deus me surpreendeu e chegou meu coração. Né? Então, assim, não tem palavras para explicar como que foi tão perfeito o que Deus fez naquele dia. Marcelino sempre acreditou que um novo coração salvaria a vida da esposa. Por mais que para isso a gente saiba que uma vida se vai, não é torcer para que o pior aconteça. É ter esperança de que quando chega a hora de alguém, a vida possa continuar. Foi muito difícil, mas quando a gente recebeu a notícia que tinha um coração compatível, né, a gente ficou muito feliz. A gente sabe que teve uma vítima para surgir esse coração, mas a vítima ia existir de todo jeito. O coração dela, pelo menos, deu os órgãos, né? A família doou, todos os órgãos deram vida a outras pessoas.
E é muito importante a gente saber disso e estar disposto em vida, deixar relatado para a gente ser doador. Vidas que se vão, vidas que se multiplicam. Um doador de órgãos é capaz de salvar pelo menos 8 pessoas. Eu diria salvar mais, a de tantos à volta que renascem junto. Como a filha Esther, hoje com 19 anos, podendo aproveitar a mamãe Jussara, que antes não podia. Eu lembro que antes do transplante a gente não saía, toda vez que a gente saía era uma preocupação muito grande, que a gente não podia andar muito, era uma preocupação de que podia acontecer alguma coisa. Mas hoje em dia é muito melhor, que a gente sai, a gente pode andar, a gente conversa, a gente já pode comer fora de casa, que não acontecia muito, né? É muito bom, é uma vida nova, é muito diferente. As filas ainda são enormes para quem espera essa segunda chance. Triste é saber que milhares de pacientes poderiam sobreviver se em vida muitos outros pudessem ter apenas comunicado à família a escolha de ser um doador de órgãos. Já tem 2 anos que eu estou vivendo uma vida nova. Por quê? Porque alguém abriu o coração e doou esse coração para mim. Então, doação é ato de amor. E as pessoas, assim, precisam entender que você doando, você está salvando 8 vidas. Você não salva uma só. Viu, gente, que história bacana? Ou seja, a gente consegue proporcionar que essa pessoa viva mais tempo, né? A gente tem que viver aqui, é agora. Então, eu acho assim, claro que tem muita gente que fica receosa, mas quando há uma morte cerebral, que é quando é possível fazer o transplante dos órgãos, há toda uma equipe médica preparada para que isso possa ser feito, todo o procedimento possa ser feito. Então, a gente deve confiar, deve avisar a família se a pessoa é ou não, que claro, ela tem a opção de não ser, mas a gente faz aqui esse apelo, é importante, olha quantas pessoas podem ser salvas, né? Podem ganhar córneas, rins, coração. Então, é naquele momento que a gente precisa avisar a família. É um momento difícil, é muito difícil, claro, ninguém quer perder um ente querido, mas você pode, entre aspas, prolongar também essa vida, fazer um ato de amor. Então, se você tem esse desejo, avise a sua família, tá bom? Agora nós vamos falar de qualidade e economia. A Azulinha marca, que é show de qualidade, traz de volta a promoção Show de Prêmios Azulim. Esta é a marca de produtos de limpeza que tem o melhor custo-benefício do Brasil e ainda te dá muitas chances para você ganhar motos, notebooks e muito mais. No final, gente, você ainda pode ganhar um carro 0 quilômetro. Já pensou? Para participar é muito simples, compre 3 produtos da família Azulim, que são todos esses aqui, ó. Tem desinfetante, tem vários produtos aqui, ó, para tirar, tem gel em álcool, tem detergente, vários produtos. Aí você cadastra o cupom no site da promoção e pronto, já está participando. Vamos ver o VT com todos os detalhes. A marca que é um show de qualidade traz de volta a promoção Show de Prêmios Azulim. São muitas chances para você ganhar motos, notebooks e muito mais. E no final, você pode ganhar um carro 0 quilômetro. É muito simples participar. Compre produtos Azulim, cadastre o cupom no site da promoção e pronto, você já está concorrendo. Ah, e esses produtos aqui te dão chances em dobro. Compre Azulim e participe! Entre no site da promoção e veja a lista com os produtos que te darão chances em dobro. Compre produtos Azulim nos melhores supermercados pertinho de você. Só Azulim deixa tudo limpinho e ainda te dá prêmios. Show de Prêmios Azulim é qualidade start. Olha, agora tem flagrante da irresponsabilidade no trânsito. Nós recebemos 2 vídeos, vamos mostrar para você. O primeiro foi feito na rodovia Norte-Sul, na Serra, e mostra o carona de uma moto tirando selfie com um veículo em movimento. Reparem que o fluxo de trânsito é intenso, mesmo assim o rapaz parece nem se importar. Quase 1 minuto depois, ele guarda o aparelho. Gente, pelo amor de Deus!
Olha, nesse outro flagrante, um homem é transportado na carroceria de um caminhão sem segurança alguma. E assim ele segue por vários quilômetros. Parece, inclusive, não se importar com a chuva. O vídeo foi feito na BR-101 em Viana. Gente, é muita cara de pau, né? Se você tiver um flagrante, manda pra gente também no nosso WhatsApp, que a gente divulga aqui. As pessoas têm que ter consciência que o trânsito não é lugar pra brincadeira, né? Pelo amor de Deus. Olha, intervalo rapidinho no Honda, já já tem a participação dos nossos amigos nas redes sociais. Nós voltamos rapidinho. Rodou a vinhetinha, tem participação dos amigos do Honda. O vídeo de hoje vem do bairro Carapina Grande, na Serra. Gente, é um esgoto jorrando no meio da rua. Pra piorar, é uma ladeira. Quem mostra pra gente é a Débora Couto. Isso aqui já é constante, já tem mais de um mês que isso acontece aqui. Não tem como criança passar, não tem como ninguém passar. Gente, imagina o cheiro que deve ser lá, hein? Olha, apesar da reclamação da amiga do Honda, a Cezan garantiu que não há vazamento na rede de esgoto no local. Então tem que ver isso aí. Será que é uma rede particular? Tem que investigar melhor isso aí, porque não tá bonito não, né? Olha, se você tem uma reclamação ou precisa da nossa ajuda para ir atrás do poder público, anota o nosso WhatsApp. Conta pra gente. 996227047. 996227047. E agora vamos saber o que o pessoal está comentando no Facebook. Você deixou o seu recadinho? Vamos ver. Rose Santos, meu beijo hoje vai para nós aqui no... Deve ser Saúde Cruz, né? Olha quanta gente, tem até bonequinho lá participando. Um beijo, pessoal, lá de Aracruz. Mariene Vasconcelos, boa tarde, Isabela. Meu beijo vai para você e para os meus netos, Marcos, Davi e João Miguel. Olha o sorrisão, esse aqui já é menorzinho, já está aprendendo a abrir e fechar gaveta. Criança adora fazer isso, né, nessa idade. Um beijo grande, viu? Lindo, seus netos. Ana Carla do Prado, meu beijo hoje vai para o meu esposo Caio, que fez aniversário sábado. Parabéns, Caio. Muitas felicidades, muita saúde e muito amor para esse casal. Luziane Raica. Ei, boa tarde, manda beijos para minha princesa Raica e Eloá Sofia. Ai, que fofas! Um beijo, Raica, Eloá Sofia, um beijo grande para vocês. Bárbara Cristina, meu beijo vai pro meu esposo e pros meus filhos que amo muito, Cauã, de 4 meses, e Sofia, de 4 anos. Olha que turminha animada, que delícia, que abraço gostoso, né? Família é assim, gente. Um beijo grande para todos vocês. Muito obrigada para quem deixou seu recadinho. Tem mais? Carolina Pacheco Santos, manda um beijo pro meu pai Edson. Um beijo, Edson, Carolina, para vocês. Jéssica Bernardino, meu beijo vai pro Murilo, bebê da tia. Ai, que fofa, acho que tá vindo mais um aqui também, né? Um beijo grande para vocês. Muito obrigada vocês que participaram, que mandam recadinho pra gente. Pode mandar que todo dia a gente lê um pouquinho aqui, tá bom? Agradeço também a sua companhia, que acompanhou tudo, todas as informações aqui com a gente no Honda Geral. Lembrando que para ver o Honda na internet é só acessar tribunaonline.com.br. Tem as reportagens, o programa na íntegra e muito mais. Muito obrigada e até amanhã, a gente está aqui de novo. Tchau, pessoal!